A música sertaneja, eu andei fazendo umas pesquisas aí. Aí eu vi o Gustavo Lima fez uma música lá que é bem recente, que estourou agora, que é aquela Tchê Tchê Tchê. Já tem uns 5 anos que a música estourou. E aí o Gustavo Lima pegou e falou: eu já lavei o meu carro, regulei o som, né? Tá tudo preparado, vem aqui o ré. Falei, pô, legal. Quem tem carro pode cantar. E quem não tem? Eu falei, eu vou pensar nessa galera que não tem a condição de ter uma caranga e vou mudar a música do Gustavo Lima pro povo que não tem a condição de cantar essa música aí. Aí eu mudei a música e ficou assim, ó. Eu não lavei o meu carro, que eu não tenho não. Aqui eu sou maloca e anda de busão. Eu chego todo suado quando eu vou nas festas, mas tô nem aí, curtir é o que interessa. A gata me liga, mas venha preparada, porque a gente vai a pé de madrugada. Anda, suar, pra acabar de lascar. Gata me liga, mas venha preparada, porque a gente vai a pé de madrugada. Anda, suar, até o busão passar. Tchê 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 tchê. O busão não posso perder. O Gustavo Lima tinha que cantar assim a música, não é? Tem um outro cara que fez uma música que ele falava assim, né? Tá afim de um romance. Aí, tá vendo? Duas pessoas conhecem. Legal, música estourada. Eu não sei o que esses caras do Ibope falam que a música tá explodida, né? Bartalô, tá duas pessoas que cantou, não tá explodida. Tá mais ou menos. Mas vocês dois que cantou, vou cantar pra vocês, então vocês vão entender a música, tá? É que assim, eu nunca tive condição de levar uma namoradinha minha, tipo aqui no Picadeiro, as coisas, mano. Aqui é boy, né, mano? Vila Olímpia, tá? Nós era periferia, né, mano? Tinha que levar pra comer um dog e olha lá. Tá? Motel não existe, mano. Então aí eu, ouvindo essa música, eu pensei de um jeito mais maloca de cantar. Aí eu mudei a música e ficou assim, a original, né, ó. Tudo certo pra gente se encontrar, mas só não sei aonde te levar. Tá tudo certo, já tô indo te buscar. Vou de busão pra não ter que gastar. Você já tá toda arrumada, mas vai tirando salto, vamos na caminhada. Aqui a nossa adrenalina é sair a pé na avenida. De comer lanche, compra um misto. Se quer comida chique, vai sair com outro. Dinheiro acabou. É a pé que eu vou. Ó, os caras. Uma vez um amigo meu falou: maloca, você fica fazendo só música pro cara que não tem dinheiro, pro pobre, não sei o quê. Você tem que pensar nos ricos também, mano, porque não é todo mundo que é pobre. Eu falei. Tá bom, beleza, né? Falei, tô fazendo a música que é a minha vida, né, agora, tá bom. Aí eu falei, então tá bom, vou pegar a música pra fazer pros ricos, pros milionários. Aí eu pensei comigo, eu falei, mas pra fazer uma música pros ricos, eu preciso de uma música de pobre. Aí eu pensei comigo, qual é a música de pobre? Eu falei, Lepo Lepo. Não é verdade? Não tem carro, não tem teto, tem porra nenhuma, essa é a música do pobre. Eu falei, então eu vou pegar o Lepo Lepo e vou transformar no rico. Cantando, como seria um rico cantando Lepo Lepo? Se liga. Ó. Já me falaram que você já está ligada que eu sou um milionário. Já viu meu iate na TV, carro importado e AP por todo lado. Será que se eu fosse da favela, será que ela ia me querer? Se ela quer saber a verdade, ela com a Mega Sena compra nem a metade. Eu já tenho jato, comprei um prédio. Se ela tá comigo é porque gosta do meu car, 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 cartão de crédito. É infinito o meu car, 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 cartão de crédito. Não é? Ficou bonito, né, mano? Cartão de crédito é tudo hoje em dia, mano. O bagulho é louco. Agora você fica pensando as músicas sertanejas, né? Todo mundo fala, sertanejo universitário. Isso não é sertanejo. Isso aí é um pop que os caras colocam calça apertada e botam um chapéu. Não é sertanejo. Sertanejo é isso aqui, ó.
Vocês conhecem o que eu tô fazendo, né? Isso é sertanejo. E essa música, Menina Porteira, é a única música no mundo que você pode cantar, ela cabe em todas as músicas do planeta Terra. Você fala, como isso, maloca? É verdade. Vou mostrar pra vocês como a Menina Porteira é uma música universal. Eu vou cantar uma música que não tem nada a ver com a Menina Porteira e vai caber a Menina Porteira. Vou começar com a música do Roberto Carlos, Detalhes. Que é uma música inédita do rei Roberto Carlos também. Todo final de ano eu ouvo essa porra, cara. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria, abria a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Aí isso é um Roberto Carlos. Fala, pô, legal. Canta uma outra, maloca. Vou cantar um Zé Ramalho, tá? Ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, e de longe eu avistava. Você vê, as músicas encaixam. As músicas encaixam. Tem uma outra do Zé Ramalho que eu não sei assobiar direito, mas vou tentar cantar. É assim, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria, abria a porteira, depois vinha me pedindo. Ó, Zé Ramalho, assim, ó. Toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. O Zé Ramalho é cheio dessa, né, de falar na música. Aí, você pode estar pensando, ah, maloca, cantar música nacional com Menina Porteira é muito fácil. Eu quero ver você cantar uma internacional. Eu vou cantar um Beyoncé. Beyoncé é foda. Se liga, Beyoncé. Tem que se preparar que é foda. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria, abria a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Viu como encaixa a música? Tem uma outra música de um grupo que chama Eagles. Conhece aquela música Hotel Califórnia? Eu não sei pra que fica assim com o cara tocando violão naquela porra, com um cara com bongô. É verdade, porque é pra cobrar caro o cachê, mano. Porque o que os caras fazem na introdução com 5 violões, eu vou fazer com um só, chupa Hotel Califórnia. Aqui não tem 5 violões, não, um só. Eu vou fazer o que os caras fazem com 5. É assim, ó, fica vendo. Ah, se lasca. Aí vem o cabeludinho do bongô, ó. De longe eu avistava a figura de um menino. Você viu como que encaixa? Você... Qualquer música, velho. O bagulho é muito louco. Você sabe que... Eu vou falar um negócio pra vocês aqui agora. Vou falar sério. Eu comecei tocando na noite com 10 anos de idade. Todos os barzinhos Tatuapé lá. Lá... Tá bom, Cidade Tiradentes.
ficar mentindo pra vocês, não. E eu tocava na noite, né? E você pode perceber que vocês que frequentam os barzinhos, mas sempre tem um cara aqui, ó. Não é verdade? O cara acha que tocando o Djavan é foda. Aí vem. E eu fazia isso pra caralho. Aí acabava essa música e eu vinha. Chega, te finge. É o medley, né, que você faz. Então eu tava lá fazendo essa parada e chegou dois malucos de terno, gravata, com notebook na mão. Pô, eu tinha 10 anos, cara. Eu falei, mano, esses caras é empresário. E eu tô aqui tocando, mas já fiquei olhando pros malucos já diferenciados, né? Eu falei. Aí o maluco olhou pra mim assim e falou, moleque, toca o Pink Floyd pra nós. Eu falei, agora fudeu. Aí eu peguei e falei assim, eu posso tocar que eu sei? Com 10 anos de idade, vai ver. Aí ele falou, moleque, fica à vontade, sendo Pink Floyd, nós estamos juntos. Falei, então firmeza total. Aí eu catei aqui, ó, parei de cantar meus MPB e vim aqui, ó. Mano, os caras começaram a bater palma, eu falei, já era. Já era. Aí eu vim. Eu ia mandando o Michael Jackson junto com o bagulho, o cara falar, caralho, o moleque é foda. Pra tentar impressionar o maluco. Acabei de cantar a música, o cara falou, moleque, quando acabar teu show, você vem aqui na mesa que nós queremos trocar ideia com você. Falei, já era. Contratando notebook, estourei. Cheguei na mesa dos malucos, o cara falou assim, ó, continuando MPB. Não canta inglês não, moleque. Você não falou uma palavra certa. Rapaz, eu queria fazer o violão virar um cavaquinho. Na cabeça daqueles dois, né? Eu porque eu não sei falar inglês mesmo de verdade, mas eu achava que eu sabia pelo menos essa música. Mas não sei, então eu peguei bronca de música internacional. Porque às vezes tava tocando à noite, o cara, ô, toca um Eric Clapton. Fala, vem cantar, filha da puta, que eu toco. Porque eu não ia passar vergonha de novo. Aí o que eu fiz? Eu falei, não, eu vou usar o meu talento pra mudar as músicas internacional. Eu falei, vou pegar as músicas internacional, vou mudar as letras. E quando alguém pedir a música, eu canto minha versão e foda-se. Peraí, melhor coisa que eu vou fazer na minha vida. E eu mudei uma música internacional, um negócio que aconteceu comigo. Posso cantar ela? Cadê? Quem que já se fudeu com o WhatsApp aqui? Pra falar assim, meu, eu me fudi com esse aplicativo. Ah, ninguém. Pode apagar. Não, ninguém se fudeu com o WhatsApp. Tá bom. Eu não sei o que vocês estão fazendo no mundo, então. Todo mundo uma vez já se lascou com o WhatsApp. Uma vez, por uma tetinha, alguma coisinha, a menina pegou. Eu me fudi com o WhatsApp. E aí, a história que eu fiz nessa música, porque aí eu, na hora que aconteceu comigo, eu tava dirigindo, aí eu ouvi a música na rádio assim, ó. Because I'm happy, happy, Luna, Craig Steele's friends, got drunk and the fly, the blue. Vocês conhecem essa música? Essa música é fenômeno. Mas na hora, eu só ouvi o cara falando assim, ó. Because I'm happy, eu falei, what is up? Eu falei, filho da puta tá aqui. Na hora, eu lembrei. Eu falei, vou pra minha casa e vou escrever a música. E aí eu escrevi e ficou assim, ó. Eu sou um burro, sei que vacilei. Um celular novo eu comprei. Um bagulho louco, iPhone 6. E o WhatsApp me fudeu de vez. No WhatsApp minha mina descobriu a minha senha, eu tomei no cu. No WhatsApp ela ficou muito puta, pomba gira misturou com Exu. No WhatsApp minha mina descobriu a minha senha, eu tomei no cu. No WhatsApp ela ficou muito puta, pomba gira misturou com Exu. Olha só. No outro dia quando eu acordei, encontrei quebrado meu iPhone 6. Eu falei pra ela, olha o que você fez. E ela me disse, faço outra vez. No WhatsApp. É foda, né, mano? Isso aconteceu comigo, mano. O bagulho é louco. Eu quero cantar pra vocês uma outra música que eu mudei, internacional também. Que eu tenho, assim, eu tenho dois amigos meus que é bicha, né? É, batolinha os caras. E aí chegaram em mim e falaram assim, ai, maloca, porque tem um jeitinho que os bichos falam, né? Ai, maloca, não sei o que, você pode fazer a música pra nós? Falei, que conversa que é essa? Falei, pera aí, calma aí. Eu falei, vamos colocar os pingos no i aqui, pera aí. De quem que vocês gostam? Qual que é a banda, a dupla, o grupo que vocês gostam? Pra eu poder fazer a música pra vocês. Você acredita que os viados falaram YouTube?
Eu pensei que ia falar, tipo, Lady Gaga, Madonna, não. Falou, aí o tio, falei, tá bom, e o tio? Falei, posso pegar qualquer música do YouTube pra poder homenagear vocês? Seus baitola. Aí falou, pode, maloca, fica à vontade. Mano, eu catei uma música do YouTube e fiz uma homenagem pros meus amigos baitola. E ficou assim a música, ó. Conheci um casal, o mais lindo que eu já vi. Era o Ivo e o Dalton. O Ivo e o Dalton. O Ivo e o Dalton. Ai, que lindo. Cadê vocês? Caralho, ficou bonito! Vocês estão afinadinhos, mano! Pagou da hora, mano! Curti pra caramba essa afinação de vocês aí! Bonito, mano! Você vê que se tiver alguém desafinado aí, nem percebe, que você vê que fica legal quando, né? Todo mundo cantar junto. Agora, pessoal, pra gente, eu tô acabando já a nossa brincadeira aqui. E eu quero mostrar um negócio pra vocês, que é assim, eu fico fazendo versões das músicas. E aí todo mundo fala, ah, esse cara fica brincando com a música dos outros porque ele não tem capacidade de ter música própria. Ó. Oh. Mas eu tenho a música própria. Eu jurava que vocês iam fazer assim, ó. Oh. Peraí, não, peraí, vamos fazer ensaiado. Mas eu tenho música própria. Ah, aqui do cara, tá vendo? Agora melhorou. E eu vou cantar a música autoral, que esse aqui aconteceu comigo no tempo de escola mesmo, e aqui é música que eu fiz, né, letra, melodia, tudo dentro, do zero mesmo, né, bonitinho. E eu vou cantar pra vocês aqui, pra vocês verem como é que eu tenho capacidade de fazer uma música que pode ser um dia um sucesso, né? Por enquanto ela é internacionalmente desconhecida. Vou mostrar pra vocês, ó. Isso aqui não tem na música, não, só pra mostrar que eu toco pra caralho, fala, nossa... Moleque é foda mesmo, mas não é um mexicano aí, não tem nada a ver. Fudido, né? Ó. Escrevi te amo numa folha de caderno. Fiz um aviãozinho e joguei na direção dela. Essa atitude de amor tão inocente acabou de repente se tornando uma tragédia. A ponta do aviãozinho entrou dentro do olho dela. A ponta do aviãozinho acertou dentro do olho dela. E ela saiu gritando, tô cega, e a diretora atrás de mim pega, pega os alunos implorando, quebra, quebra, e eu tentando fugir, haja perna. E ela saiu gritando, tô cega, e a diretora atrás de mim pega, pega os alunos implorando, quebra, quebra, e eu tentando fugir, haja perna.